O ano de 2021 já começa complicado, muitas perdas acontecem já nesse ano e coube ao apresentador William Bonner, ao vivo na Globo, passar a informação no principal telejornal da emissora, o Jornal Nacional, a respeito de mais uma triste perda no mundo dos famosos. Pois é, o telejornal que é o mais visto do país acabou dando essa notícia, fez uma matéria especial com muitas homenagens, justamente no dia em que o Jornal Nacional também mostrava aí o triste número de 200 mil vítimas perdidas por conta do coronavírus no Brasil. Também houve uma homenagem para essas vítimas, é claro. Mas antes de eu falar um pouquinho mais sobre a homenagem a esse artista que perdeu a vida, eu sempre lembro, prazer, eu sou o Fernando Borges, esse aqui é o TV News no ar. Se você não conhece o nosso programa, é fácil se inscrever. Basta você clicar no famoso botãozão vermelho de inscreva-se, ativar aí o sininho para estar sempre recebendo as nossas notificações em tempo real. E claro, dá o seu joinha, porque ajuda bastante a gente. Você também pode dizer seu nome, a cidade de onde você está falando e me seguir lá no Instagram, @jornalistafernandoborges. Está aqui na tela para você, sempre um prazer. William Bonner é um dos grandes nomes da história da TV brasileira. Teve aí a missão de comunicar ao público mais essa triste perda de um cantor, gente, muito conhecido, e ele, infelizmente, foi mais uma das vítimas do coronavírus. Esse cantor estava internado há mais de um mês, ele tinha 89 anos de idade, e esse artista, gente, é o Genival Lacerda, que agora você vê nessa imagem que está na tela aí para você. E durante o Jornal Nacional, uma ampla reportagem mostrando toda a carreira, a obra do Genival Lacerda, ele que lançou cerca de 70 discos, mais de 200 músicas e que fez hits muito conhecidos, fazendo com que o forró fosse uma obra-prima, né, muito vendida e muito ouvida em todo o Brasil. Vamos terminar então com uma imagem do cantor Genival Lacerda. Eu te encontro na próxima conexão. Até lá, tchau, tchau.